Irish. Ih, naquele. Navegação, sonar, resfriamento, não é pra gente consertar. Esta é a lista grande. Pelo menos temos propulsão, graças ao diesel. Por que isso? Sem velas. Ainda bem que os motores já estavam ligados na hora do PM. Não chegaram a desligar. Alguém perdeu as chaves há anos? Ó, boa tarde. Como é que vocês estão? Tudo certo aí com o trabalho aí? Céu rápido, Claridade. Um século atrás seríamos Boa, tudo foda. bom? Boa tarde. Agora somos cegos como morcegos. Porra de chineses. Não sabemos se... Todos os que falarem ou entenderem mandarim, apresentem-se ao céu. Não tem saída. Estou completamente perdido. Talvez não era por aqui. Beleza, o PM nos trouxe um monte de surpresas. Sargento, ainda temos muita coisa pra hoje. Trevor, leva seus Pessoal, rapazes com lá pro gerador de licença. energia 4. A hidráulica tá paralisada. Aqui, vambora. Ô, susto. Todo mundo preparado para o encontro com o USS Titã em 25 minutos. Ô, hacker, vai colocar uma coleira no Irish? Vocês idiotas trouxeram a cidade toda pra bordo e transformaram a Fala gente na minha em cara, ô abutres. seu merda. Podemos deixar Quem que tá falando, mano? Eles são um inimigo. Ah! Bota a boca, rapaz. Atenção! O centro médico alertou falta de sangue. A enfermaria fica lá embaixo. Oi, Ela tava falando há alguns minutos. entendi. Esse trauma na cabeça dele deve ser pior do que pensamos. Coitado, cara. Vambora. Opa, a senhora não pode entrar aí. Tá maluco? O meu marido tá aí dentro. Lamento. Deixa eu entrar. Quem tá no comando aqui? Afaste-se, por favor, senhora. Ela tá do nosso lado. Deixa ela passar, Thiago. Você precisa Se de uma liga, terceira. hein? Ele pode estar com Se hemorragia liga. intracraniana. Não temos como. A maior parte dos equipamentos pifou com o PM. Olha, o plano é nos reunirmos com o SS Titã para usarmos as instalações deles. Senhora, eu vou cuidar muito bem do seu marido. Vou ficar com ele. Tive treinamento médico. Tá bom. Aceito toda a ajuda que conseguir. Inconsciente, nada Esse aqui tá fingindo. Esse aqui tá fingindo. procurando. Ó, Acho que ele tá no ó. convés, veículo inferior. Já se beijaram, fizeram as pazes? Vamos passar aqui, ó. Aqui. Ó a cara dele. Louco pra rir. Esse aqui tá fingindo. Ó a carinha dele. Ah, para, né? Essa merda toda é ridícula. Se o Almirante Chang estivesse procurando guerra, ele podia nos acertar e a gente ia morrer sem nem saber o que tinha acontecido. Espero mesmo que não seja assim tão ruim. O que foi isso? Tu que falou isso? Chegamos ao Titã, nós saberemos. Atenção! O Centro de Controle de Danos solicita que todos os equipamentos eletrônicos pessoais sejam entregues ao CCC. Vai, ele é um cara legal. Ele sempre nos mete em confusão, né? Você talvez deve se meter. Um membro da unidade nunca deve ignorar a decisão do líder. Isso só prejudica a integração da unidade. Mas, mesmo assim, nós temos que deixar espaço para consciência, certo? Enfim, no final das contas, você que devia ter decidido e não o Irish. Ei, Irish! Ah, que isso, que fiasco. Ah, tu meteu um cagaço, mano. E aí? Toma aí. Tamanho da maçã, tamanho da cabeça dela. O chefe contou 396 sobreviventes, Creio, maioria né? mulheres e crianças. Fizemos bem, não? Ei, qual é, cara? Você não vai cair nessa merda de que eles são inimigos, vai? Não, claro que não. Como é que esse Mas a aqui vai decisão ser não era nosso sua. inimigo, né, meu? Dom botou o hacker É. no comando. Qual Mas pá? para a cabeça Que se deles. trata dessa porra? Fazer o certo ou seguir o protocolo, cara? Quer saber? Vamos falar lá em cima. Responda ao Garrison se tiver algum problema. Não, você não vai. O líder do esquadrão vai. Sob circunstâncias ideais, esse navio teria dificuldade para acomodar 400 refugiados.
Ah, se o Garrison ficar puto, fazer o quê? Era a coisa certa a fazer. Precisa melhorar a apresentação, Irish. Ó, merda. Corre, tropa, corre. E aí, Jota? Passagem, Maria. Eu, Dá passagem. Mãe do céu, olha! Ah, merda! Putz, grila! Putz, grila. Nada bom, Pac. São tantos contos. Lápide! Cadê a porra da lápide? Sargento Hacker, traga seus homens comigo! Cobrindo as 6, senhor. Vamos, Hacker. Porra, mano. O cara não deixa andar na frente, mano. Olha como sobe. O tempo está correndo no Titã. Preciso de olhos a bordo antes que ele se perca para sempre no oceano. Tem muitas variáveis em jogo. Não sabemos quem os atacou nem se vão voltar. Não podemos ter nenhuma surpresa. Lápide não vai te desapontar. Sargento Hacker, Agente Kovic tomando as rédeas. Vocês vão obedecê-lo como obedecem a mim. Permissão para falar, senhor. Mas, capitão, sargento Hacker... Não vou discutir isso, Irish. Obedeça o líder do esquadrão. Vou dar espaço para sobreviventes. Hã? Colocando Valkyrie em postura defensiva a um clique a leste do Titã. Agente Kovic, reúna-se ao esquadrão. Buscamos informações de sobreviventes do Titã. Equipem-se. Armas e rebreathers. Hã? Mais de longe, mais de perto. E aquela mascarinha de mergulho. Preparei um semi-rígido para sair. Andem! Esquadrão de missão Oscar Mike. Vamos, Irish. Andem logo, fuzileiros. O tempo está contra nós. Sargento Hacker, você dirige. Sempre eu, né? Pai piloto. Tem como. Pode deixar. Se deixar, eu vou. Obrigado. A gente não tá sabendo nada do que tá acontecendo, soldados. Quer esquentar um café pra mim, moço? moço? É a oportunidade de sabermos. Não estraguem tudo. Entendido, agente. Tem muitos no Valkyrie dependendo de nós. É muito maior que o Valkyrie, filho. Bora, tropa. Olha isso, quase foi posicionado nele. Alguma ideia de quanto tempo falta para o navio afundar? O suficiente. O que a gente está procurando, agente? O Titã é um navio grande pra caralho. Senta aí e aproveita o passeio, soldado. Você será informado quando chegar. Você tá levando a gente pro desconhecido. Aproveitar o quê? Ai, anda. Você tá aqui pra trabalhar e eu tomo as decisões, beleza? Sim, calma, senhor. rapaziada. Calma, Agente rapaz. Kovic. Como é que é, fuzileiro? Aproveitando o passeio, como você Olha ali disse. que otário, mano. Chegou agora, rapaz. Mas estamos pra fora desse barco aqui. Na beira de uma garganta de três. Eu não vejo ninguém. Cadê a porra da tripulação? Não vai chegar nunca, mano. Tá entrando água, ele não dá pra acreditar. Vamos chorando. Relaxa. Não tá de brincadeira. Kovic! Senhor! Pra onde vamos? Como fazemos pra entrar? Contorna! Circula ele! Procure uma abertura no caixa, sei lá. Olhando que a gente entrar ali, ó. Ali! Buraco no caixa! Já avisando assim antes. Mísseis chineses antinavio. Passa por ele, Hacker. Opa, peraí. Ah, não passei, peraí. Seguinte, o Titã estava fora do alcance do PEM de Xangai. Ele possui horas e horas de relatórios armazenados. Coisa que nunca vemos. Por isso estamos aqui. Melhor nos apressarmos. Vamos avançar.
Imagina ter que trocar uns tiros deitados aqui agora. Ah, merda! Ô, Vic, você tem um plano B caso vá tudo pelos ares? Uma hora ele vai cair do Recife. É bom que a gente esteja bem longe quando isso acontecer. Com a caixa preta. Não é exatamente um plano de fuga, né? Cuidado aí. Estamos no cais C e indo para a central de controle de danos. Procurem a escotilha G46. Ela leva ao caminho até o outro lado. Beleza, cadê? Por ali. Anda! Calma. Ah, calma. Que informações dá pra tirar de uma caixa preta? Ele grava as paradas todas. Ah, já achei a parada. Aqui, Não, escotilha. calma aí. O hacker encontrou! Aqui ela, ó. Opa. Ai, tamo grandão. E aí, pai? Hã? E aí? E agora? Estamos voltando, mano. Ah, calma lá, né? Tô aí na frente do cara. Deixa eu te ajudar com isso. Obrigado. Abre aí. A gente vai descer aí? Sabe nadar, não é fuzileiro. Certo? Vamos nadar até o deck central, que deve estar acima do nível do mar. Equipem-se. Você ouviu o que o filho da puta disse? Cai dentro. Olha o filho da puta disso. Vai. Geladinho. Geladinho daquele jeito. Vai, quase pisou em mim, rapaz. Chorinha. Mover, virar. Vamos. É muito difícil controlar dentro da água, tá? Mano, não consigo nadar pra frente. Eu não consigo passar. Eu não consigo passar, mano. Ah, que isso. Ei. Não consigo. Não consigo passar, mano. Passou. Tranquei de novo. Mano. Tô nadando pra... Eu tô sendo puxado pra trás. Não vou mexer muito. Ó. Ah, o que tá acontecendo, cara? Bugou o jogo, spa. Olha isso aqui. Não se passar, cara. Passei. Os caras estão lá na frente já, tô todo lagado aqui. Cara, tem umas partes que meu boneco não nada, ele tá sendo arremessado de um lado pro outro. O que tá acontecendo? Olha isso, cara. Eu tô sendo absurdamente puxado pra trás. Meu Deus, eu vou morrer afogado. Eu não consigo nadar pra frente, mano. Ó. Cara, eu tô sendo chupado! Não consigo me virar. Ah! Eu vou nadar de costas aqui pra ver se vai. De frente não tá rolando. Não consigo virar a câmera pro lado. Meu Deus, que cena de merda. Vou morrer afogado, mano.
Vai, nada. Nada, mano, nada. Movimento com a cabeça. Mano, não consigo ir. Pelo amor de Deus, me ajuda. Vou morrer afogado. Mano, que tortura. Meu boneco tá sendo chupado pra trás. Ah, cara. Puxa na porta. Olha isso. Meu Deus do céu, não consigo nadar pros lados. Que porra é essa? Olha isso, mano. O boneco sendo chupado pra trás, mano. Cara, que booster. Que merda de fase. Chega ao CCD. Mano, tá bugado a parte da... Eu não consigo, mano. Eu não consigo sair da água. Olha a velocidade que eu volto pra trás, mano. Olha isso. Aí tem uma certa parte do jogo que eu chego e não consigo mais ir, ó. Consegui spar. Estamos tão perto. Vamos, mano. Duas pernadas. Vai. Pelo amor de Deus, cara. Só sair agora. Só sair. Meu Deus, mano. Vamos, bora. Cara, é só clicar, mano. Não, vocês não estão entendendo, mano. Eu tô sendo, tipo, muito... Olha isso, tô sendo puxado fortemente, mano. Cara, eu não consigo nadar, mano. Vai, pelo amor de Deus. Vou pausar. Tá, bora. Consegui. Ah, pelo amor de Deus, cara. Ah, que pariu. Sobreviventes? Pode ser mecânico. Temos que ir, a água está subindo rápido. Todo mundo pronto pra ir? Tudo pronto. Estão perto. Os sons estão vindo aí da frente. Senhor, SOS, pode ter alguém preso. Sei disso não, sargento. E o lance de procurar informações de sobreviventes. Não é hora nem lugar. Entendido, sargento? Sala de máquinas. Cara, olha isso. Já foi tomada pela água. Acho que a água tá subindo. A gente tem que pegar as informações antes que o navio afunde. Ah, que ótimo. O navio tá enchendo. Bora. Ah, tá aqui, ó. Estão do outro lado daquela porta. Outra bola, pressa. Aqui embaixo! A água tá subindo! Ajuda a gente! Essa é a única saída daqui! Não se preocupa, vamos tirar vocês. Pra trás, fuzileiro! Porra, sei lá, uma solda! Arromba esse troço! Eles já morreram mesmo. Vamos indo! Nem fodendo! Não vamos abandoná-los! Olha, mesmo com o maçarico, levaria uns 9 minutos pra cortar as soldas. No ritmo que a água tá subindo, quando a gente tirar eles daí, estarão mortos. Vamos deixá-lo! É uma ordem! Vocês ouviram o Garrison? Foda-se! Espere, soldado! Não é! Não! Me dá isso! Droga, Eras! Relaxa! Foi mal. Anda! Se matar eles. Tá ferrado na minha mão! Vamos se matar eles. Tá ferrado! Ah, os caras vão morrer afogados. Temos que ir! Ei, trancaram a gente aqui! Não me abandona aqui, eu não quero morrer aqui. Quem trancou vocês aí? Trancaram a gente aqui, foram embora, eu não sei porquê! Cara. Lançaram um míssil no navio e depois subiram a bordo? Isso não faz sentido. Mata os caras. Onde tinha morrer afogado, porra? Eu não quero morrer aqui! Não! Por favor! Fala pra minha mãe! Fala pra minha mãe! consigo atirar. Não posso morrer assim! Não posso morrer assim! Ah, tropa. Vou matar esses caras que trancaram eles, tropa. Bora acabar com isso. Falta pouco pra isso afundar de vez.
Os caras tão fodidos. Já achou, Hacker? Ah, o pai é desembocado, né, mano? Que isso? Ah, tava na hora. De volta ao Val. Eu ouço vozes. Ah, eu tenho que abrir a porta. Atenção, tem hostil! Seu sinal, né? Vamos acabar com eles. É, eu tenho que abrir a porta. Beleza, pronto pra atacar? Não tô vendo ninguém, mano. Entendido, entendido! Pode deixar! Ô, Vic, corre, tá mais rápido daqui. Avançar, vem em frente! Vai na frente, seus velhos! Proteja-se! Ó, ó. Que armas eles estão? Os pistões de 2 Vai, vai! Sai daqui! Corre! Esse aqui tá de... Só por questões de desbloqueio. Vou carregar aqui, né? Pra... Ah, cliquei um monte de botão. Ui, cara! Da puta! Nossa, mano, o barco rompeu no meio. Nós vamos ter que pular? Você vai voltar, hein, mano? Sem chance, bate! Tá voltando, Hélio. Que merda Mano. a gente vai fazer? Segura o cara! Levanta, vai! Pula, pula! Em terceiro andar. Contato! Temos contato! Cuidado! Tem um... fica frio! Meu amigo. Eu nem atirei. Atenção! Inimigos vindo! Ok, positivo, dando cobertura! Meu Deus, como é que tem? Ai, não tô bem, troca. Ó, o homem tomou um tiro no corpo. O homem tomou um tiro no cucuruco. Vai lá, só aí agora. Tem uns barcos. Tem um barco de ataque lá embaixo! É o único jeito da gente sair dessa porra! Ah, já era. Se não era pra pular, tô fudido. E agora é... Pera aí. Embaixo da água. Bora! O Valkyrie tá na merda! Ixi. É o que dirige. Anda, ainda não chegamos! Bom tiro. Anda. Tira, a gente tá aqui antes de adiantado demais. Tá.
A principal, turbo. Ah, temos turbo no bagulho. Ah, aquela porra tá voltando! Ele tá acelerando pra rajada! Oh, que isso? É isso? Nossa, minha sensibilidade ficou muito lenta. Era. Ui, tô indo pro lado errado, mano. Vamos lá, vamos, acelera! Bora. Ah, o navio tá muito longe. Aqui não, rapaz. Aqui não, rapaz. Aqui não. Que merda! Não vai Ah! Filhos da puta! Então acelera essa porra! Ainda não acabou! Isso! Como é que esse cara... Ah! Tá louco? É um tiro! Eu tô segurando o turbo, então esqueci de acelerar. Ah, vamos dar um Os chineses estão tentando embarcar! Porra! Helicóptero inimigo! O mundo tá acertando a gente! Não, porra, já era. Pegou fogo, já era. Não? Agora já era. Nossa, minha sensibilidade ficou muito baixa no... Conversa que o machado tá aberto! O cara que tá fechando não é o Garrison! Leva a gente pra lá agora! Nossa, o bagulho tá fechando. Ah, não, tá não. Não, tá sim, pô. Nossa, mano, eles fecharam o portão quando a gente tava entrando. Tombamos o barco. Ó o perigo. Tudo bem? Eles estão invadindo o navio! Anda! Temos que chegar ao Garrison! Tá tarde demais! Jogou uma granada? Olha que arrombado. Ah! Que isso? Tá na mão. Deixa. Ah. Cacete, eles estão invadindo o navio! Anda! Temos que chegar ao Garrison antes que seja tarde demais! Meu Deus, vai. Mano. Lindo tiro, Hacker! Lindo! Estão tentando matar todos nós. Ninguém vai matar ninguém aqui. A ponte de comando silenciou há 10 minutos. E quanto ao pessoal com Garrison? Casal chinês! Tem chinês no navio todo. Não, Porra, cara, temos que não chegar é na assim. ponte agora! Pra cá, né? Pra ponte de comando, vamos lá, Hacker! Pra onde, tropa? Pra onde? Cuidado, pessoal. A gente não sabe quem é inimigo e quem não é. Ah lá. Direitinho. Bora. Viu isso? Helicóptero na frente. Fiquem abaixando! Oi! Tá. Olha só que delícia.
Aglomerado de 3 projéteis extremamente eficazes contra veículos leves e aéreos. E esse aqui, antiaéreo com tecnologia. Tá, esse aqui, vamos pegar um antiaéreo, né? Antiveículos. Antitanque. Ah, não, mas vai ser isso aí mesmo. Cuidado com o helicóptero. Agora eu não quero mais uma P90. Eu vou querer uma sniperzinha pra dar uma brincada. E eu vou continuar com essa aqui. Ah, mas daí a sniper tem o quê? 10 tiros. Vamos testar. Alto, vem à frente! Ele tá tentando destruir a ponte de comando. Tá, ela é boazinha. A gente vai pegar a sniper. E essa aqui. E aí, tamo grandão. Entendi. Hacker, pega um Stinger e derruba o helicóptero. Caixas de suprimento ali na frente. Pega um Stinger. Stinger. RPG, rapaz. Jogador de GTA, pô. Atividade! Temos que encontrar o Garrison! Ó. A barulho é muito alto. Ah, a granada me fudeu. Aí bora, vamos fazer um highlight agora, só de sniper. É muito avançado, mano. Aguenta. Agora vai. Vai. Tá. Eu vou procurar por ele. Tá, agora vem o pessoal de lá. Nossa, é. É esse então? Foi pra esse que eu morri? Ah, por favor. Foi pra esses caras que eu morri? Por favor. Filhos da puta! Como é que a gente sai agora? Abre aí, hacker. Deixa pro pai. Hannah tá em perigo. Arromba a porta! Ali. Que merda! Toma. Cansou. Porra, arrebentou os caras ali, Droga! cara. Porra, ela é boa de briga. Onde ele se enfiou? Porra, ela é Garrison boa de realocou briga. ele.
O quê? Você largou ele? Ele não liga pra quem eu sou. O que eu podia fazer? Brigar? Tenho mantido a linha de defesa. Liga pro deck de comando, pergunta onde o Garrison tá. Ele vai te escutar. Puta que pariu, Hannah. O deck de comando tá cortado. Vamos cair fora daqui. Lápide, vamos Sobrou embora. cookie. Você é cheio de surpresas, não é, Hannah? Ah, não sobrou. Cara, já. Hã? Eu vou abrir um. Queria que eu não. Sim. Fica de olho. Vai na padaria fazer o quê? Foi então. Protejam-se! Vamos pegar a ponte! Ah, cara. As granadas me pegam. Porra! Tira aí, né? Confirmado! Opa, livre! Ah, tá. Passei reto. Agora na posição do comando. Vai, Hacker, anda logo! Calma aí, pai. Beleza. Helicóptero hostil abatido! É isso aí, porra! Ninguém mexe com o Bacalharam, Valve! mano. Ataca ele! Transporte de tropas! Acabem com eles antes que se posicionem! Não podemos deixar que esses putos cheguem na ponte de comando! Corre! Corre! Leva o tiro, sargento! Tentando trazer mais atiradores! Acaba com eles antes deles lançarem! Morte confirmada! Aquele já é! Tô longe. Não cai com tiro! Aguardando o salve. Transporte de tropas! Acabem com eles antes que se posicionem! Derruba, Hacker! Precisamos de um alvo. Droga. Atira! Ah, avacalhei. Nossa, sem munição, mano. Oh, não. Ué, o que aconteceu com a minha munição, cara? A frota limpa! Opa! Aquele era o último! Pressa, volta pro convite. Ah, merda! Isso é ruim. Olha, Deve estar tudo aí. Ah, não, livro. É a caixa preta. Levem! Garrison tem os códigos. Shang vai caçar vocês. Vocês serão o centro disso tudo. Não deixem ele morrer. Fuzileiros, digam ao Garrison para confiar nela. Obrigada. Hacker, você vai na frente. Vai! Anda, vamos! Eu vou na frente, líder do esquadrão. Quais são as ordens? Vamos até a ponte e procuramos o Garrison. Parece que você voltou ao comando. Bora. Ah, merda! Porra, me chutou. Chutou pra trás, filho.
Ah, não dá pra subir. Ah, que isso, mano? Onde é que esse cara tava, velho? Tá, menino. Dá só mais uma vez. Tentar dar um balaço nele de sniper ali. Merda! Ó! Oh. Mano! Aquele cara é muito bom, velho! Mesmo esquema. Vá. Toma. Cadê? Mano, não. Granada, proteja-se! Ah, eu achei que ela ficava. Eu achei que ela ficava mais. Não. Aquele cara tá numa. Tá. Porra. O cara tava me explodindo, mano. Limpo! Pinto. Capitão Garrison, a ponte tá livre. Ele tá bem? Estável. O cara tava escondido no banheiro. Cadê o agente Kovic? Ele não conseguiu, senhor. Filho da puta. Não. Graças à lápide, o Valkyrie ainda flutua. Mas é um navio machucado agora. Estamos muito longe de casa, rapazes. Águas hostis. Não acho que vimos o pior ainda. Mano, não é possível que esse Por cara isso tava agradeço tomando por ter café. vocês a bordo. Ele era refém, Sargento tava tomando Hacker, café. Acabou de largar um café. Quero um aqui, ó. relatório em 15 minutos. A lápide é sua. Urra! Mais uma concluída com sucesso. As informações Passamos que sem vocês morrer. trouxeram do Titã confirmam que o Comando Central do Pacífico foi aniquilado por um ataque de mísseis chinês. O Chang manda nisso tudo agora. Se sobrou algo da nossa frota, eles estão lá fora, cegos como morcegos. Avalie a gravidade da situação. Então, muito mais motivo para termos cuidado. Colocar ela no pelotão, o Irish não vai gostar Irish disso. tem uma visão limitada. As circunstâncias são extremas. Ela Olha vai no com tour, você. calma. Entendido. O Irish é um cara bom. Eu vou ficar de olho nele. Obrigado, Pac. Você tem muito pela frente, mas tem dom para liderança. Obrigado, capitão. Alguma coisa que eu tenho que saber sobre o ataque na pista de pouso? Sim, vai e pegue o hacker. Pegue o Wrecker. Pac, hacker, vocês estão comigo nessa. Nossos últimos mísseis não podem ser desperdiçados. Ataquem a pista de pouso. Fiquem de olho no chão. E nos avisem quando os aviões deles estiverem no asfalto. Vamos acabar com os filhos da puta e continuar para oeste. Entendido, capitão. É moleza. Pac, hacker, vocês podem não voltar. Muitos amigos não vão voltar. Mas é isso. Essa é a nossa chance. O pelotão que chegar à pista de pouso e disparar o sinalizador tem 30 segundos para sair antes dos nossos mísseis caírem. Entendido. 30 segundos, mano. Não virem uma estatística de fogo, amigo. Ana, Vamos lá, hacker. vamos, fuzileiros, vamos! Ordens do capitão Irish. Onde você pensa que tá indo? Eu me ofereci. Se ofereceu, quem aprovou? Capitão Garrison, reclama com ele. Vocês todos sabiam disso? Você fala mandarim, sargento? Desde quando isso é do seu interesse, mocinha? Ah, olha, eu só tô aqui pra ajudar. Você me dá cobertura, né? Eu acho que isso é uma tremenda de uma burrice. Ela é um peso e um risco. Atenção toda a tripulação, apostos para o Capitão Garrison. Guerreiros do Valkyrie, eu sei que estão cansados. Todos nós sofremos. Perdemos amigos, pessoas queridas. Vamos garantir que não seja em vão.
tempestade mobilizou as aeronaves inimigas, mas não será por muito tempo. Podemos ser o único navio restante, mas não vamos cair sem uma boa briga. Seguimos para o oeste. Nós atacaremos a pista de pouso sob a tempestade e abriremos uma passagem segura pelo Estreito de Singapura. Ataquem com rapidez e coragem. Tô vestido igual ele, vocês Tempestade viram? nos leve para casa. Roupinha pá, camuflado. E avante. Então, beleza. Não tem historinha não, pai. Tá com a porra do sinalizador? Tá. Eu tenho ele aqui. Alguém sabe se a tempestade vai chorar? Nossa, escolhi minhas armas. Sei lá, pode melhorar em meia hora. Parece mais Aquela sniperzinha lá era muito boa. O que é um tufão? Você chamaria de furacão. Tufarão. O plano tem que funcionar. Se errarmos, Ó. um monte de gente vai sofrer. Hacker, aí na frente. Dá uma brilha neblina forte, mano. Que isso? Meu Deus, que isso, cara? Ah, não. Atolei o barco, mano. Ah, não, velho. Não, a gente vai morrer aqui, cara. Ah, atolei o barco, mano. Ó. Puta merda, sou decente, mano. Não consigo sair agora. Não vou salvar as coisas. Eu não tava enxergando nada, mano. Ah, que isso. Tá, valeu. Ah, que saco, lá de trás, mano. Tá com a porra do sinalizador? Tá. Eu tenho ele aqui. Alguém sabe se a tempestade vai piorar? Sei lá, pode melhorar em meia hora. Parece mais uma depressão tropical que um tufão. O que é um tufão? Você chamaria de furacão. Depressão tropical. O plano tem que funcionar. Se errarmos, Depressão um monte de tropical. gente vai sofrer. Hacker, aí na frente. Tem um cara de beleza, sai pra trás. Vamos pra lá. Bati no bagulho ali. Cacete, cuidado! Ih, caralho. Aqui eu acho que tem um lugar certo. Já é. Peraí. Não vale. Não, que isso? Ah, não, isso aí não vai. Não valeu. Ah, mano. Eu vou voltar lá de trás, eu vou ficar bolado. Não, por favor. Ó, nasce de pó. Entendi. Temos fogo inimigo no cemitério. Não precisa tirar. Calma aí. Cara, essa QBZ deles é melhor. Mas é que eu não gosto dessa mira deles. Muito ruim, mano. É assim mesmo. É isso. Tá vendo nosso apoio? Metralhadora! Fogo! Tiro nele! Rápido! Se protege! Nossa, cara tá... Engraçado! Cara! Parei! Cara, filho da puta me dando um tiro atrás do mato, não sei cadê ele. Ah, que tiro feio. Ah, não me largou. Bora. Agora que dominou uma parada. Morri. Ai, não! Basta, a pedrinha que me salvou. Ó, a árvore caiu do meu lado, mais uma granada.
Da puta, tá com granada nos meus pés. Bora. Deixa eu não deixar ninguém pra trás, daqui a pouco eu começo a tomar tiro nas costas. Eita porra. A praia tá segura! Vamos nessa! Ai. É nóis, porra! Rápido chegando nessa merda! Qual caminho, Jack? É pro norte, do outro lado daquela estrada. Então a gente passa debaixo do ponte? Acho que sim. Acho que aquele é o nosso portão pra cidade. Vai na frente, né? Dá uma carona aqui, ó. Puta merda! Atividade! Avança! Entendi, mano. A comunicação tá falhando. Inimigo morto. Porra de comunicador de brinquedo. A gente tem que arrumar um equipamento bom. Eles vão passar o rodo. Puxa o binóculo. Vamos ver o que tem pra hoje. Rodana, Esquadra 2. Estamos chegando. Aguardando o inimigo longe da posição inimiga. Vai. Ai, tá recarregando a arma, mano. Ué? Ah, meus tiros não estão pegando nos caras, vou morrer, mano. Dá pra dar zoom. Ai, garoto. Ah, vai me dizer que não tá na cabeça dele. Oh! Ah, cara. Esse cara não toma tiro, não entendo, mano. Acho que ele tá de capacete, por isso que ele não pega. Ah, peguei, não, mano. Por isso que ele não tava morrendo na salinha lá, pô. O cara tá de capacete, mano. E eu só dou... Oi, eu abri! Tá beleza! Avança! Limpem a passagem inferior. Porra! Ó, tá no peitinho dele. Não consigo contatar o Rodana. Fiquem prontos. Estamos a caminho. Aguardando o alvo. Temos que ir pra lá agora. Vai pra trás do tanque, Hacker! Olha isso! Ai, para! Estamos abrindo o portão pra você. Bem-vindo, Bigode Azul. Bem atento. Estamos te ajudando para uma terra firme. Rodana, desliga. Mano, sendo fuzilado por um tanque, mano. Progredindo. Caraca. Aquele merda. Ei! Vamos pra atacar.
Puxaram em nós. Porra, mata os caras, mano. Ah, filha da puta. Vamos, anda. Ok, atirando. Ai. Tá, e agora? Me fudi. Caiu um poste nos caras. Caiu um poste na frente dos caras. Aguenta aí, né? Espera o que for na frente. Ora, tem que bater. Beleza, valeu. Aguarde. Ó, o gritinho. Bora. Pronto pra atirar. Avança, tá. Avança. Mano, desgraçado! Puta que pariu. Estão tocando RPG em nós, mano. Não tô nem vendo os caras. Ai, meu Deus, estouraram o carro. Tira, porra! Ai, que isso? Uma granada e largou. Tô com um granadão nos meus pés e soltou fora. Ah! Cara, tá ficando tenso. Ali. Atirando. Negativo. Tenho que recarregar. Assim que nós estamos, louco, fechador. Aperta! E agora pra onde? Ei, tudo bem aí? A escotilha tava aberta. A explosão quase pegou a gente. O que aconteceu? Onda de choque. Sorte não terem morrido. Melhor pegar o tanque. Ó, nós vamos de tanque agora. When you're feeling blue, dream, that's the